gente tá aqui para fazer mais um vídeo. Vamos primeiro se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para você não perder nenhum. Agora, hoje eu tô aqui com a minha amiga, que é a minha prima Letícia. A gente vai gravar um vídeo de slime, mas a gente vai botar cola. Essa é só a quantidade de cola que eu vou botar. Então você vai mexer. Mexe. Boa noite. Agora a gente só vai mexer um pouquinho. A gente vai botar o ativador. Isso tá bom, senão pode ficar dura. Viu, gente? Já tá pegando ponto. Viu? Vai mexendo pra que aí você vai ver se vai ficar um ponto. Vai ficando pegando uma coisinha, né? É, tá pegando uma coisinha azul. Mexe. Agora sim você pode botar mais um ponto. Ah, não tem muito. Olha só, na cara. Olha, gente. Tá pegando amigo. Olha, tá pegando a nega, tá vendo, gente? Vai ficar com esses pedacinhos de bórax. Mas depois você vai mexendo, vai sair. Eu já vou mexer na mão, que eu vou ver se pode pegar ali. Se já tá pegando ali. Deu uma medida que eu tomei. Olha, gente, já tá pegando ali, ó. Já tá pegando aqui. E o meu não precisa de mais ativador. Se eu botar mais ativador, meu vai ficar muito duro, muito duro. Ó, gente. Agora eu vou limpar aqui a colher e o pote. Quem é Flamengo, se inscreve aí no canal, eu sou. Você vai mexendo. Não tô vendo se afinar. Bota no botão. Eu tô pegando a cola. Não precisa. Eu acho que eu vou botar aqui. Isso. Gente, deixa eu ajudar ela. Caraca, o som deve ser de alta qualidade. Isso, agora mexe, Letícia, assim. Isso, assim.
Tá quase dando pão, que eu botei mais um pouquinho de cola. Porque ela tava ficando um pouquinho dura. Os 20 e pouco. Gente, a minha prima teve que botar muita paz. A casca dela, ela botou muito ativador. Muito ativador. E como ela botou muito ativador, ela ficou muito dura. Aí ela botou um pouco pasta pra ficar boa. Porque senão dela ia ficar dura. Olha como que a minha pasta tá ficando boa, ó. Se a minha fica mole, tem ativador, tá? Olha. E, gente, a minha ficou muito mole. Então eu vou ter um pouquinho só de ativador. Tem que mexer, tá vendo? Como que o Pocô deve estar de ver o Gabigol? Que Pocô foi? Pocô, eu, Paulo e Tilé. Olha, a minha prima já tá ficando boa. Pocô não vai aparecer na câmera. Não, mas um monte de pessoas. Então e o tamanho do Pocô. É capaz de se perder. É mais provável. Porque a minha lente fica dura e fica mole, fica dura e fica mole. E a minha fica dura e fica mole. A da minha prima já tá ficando boa, ó. Gente, agora não vou botar mais ativador, agora eu vou mexer pra ficar bom. Se fazer bolha é porque ela tá boa, se não fizer porque ela não tá boa. E a minha não tá boa por causa que ela tá com teia de aranha. Aranha ferrante aqui. Tipo aqui. A minha perna tá um pouquinho dura. Só o Gabigol fica meio. Só. O Mister dele tá lá fora. Quem? O Mister. Tem muitos jogadores que estão lá atrás, não deixa passar todo mundo ali. O Gabigol é aquele ali do lado dele. Não é não? Olha, eu tô ficando boa. Eu vou dividir em 4. Ó, 1, 2. E só deu para 3. Só deu para 3. Eu vou fazer mais uma. E eu vou tirar da cadeira. Tá tudo bom já. Olha aqui. Todos os jogadores gravando lá. Só o Gabigol só lá gritando lá. Microfone lá. Ah, eu já pensou ele solta o microfone. Dale, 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 meu gol! Pra cima deles, Flamengo!
Tá não, tá não, tá não. Duas. Tem que fazer 4. Vamos ver se tem cola aqui dentro. Tem que bater minha mão. Ixi. Muita gente caiu, cara. Então, gente, botei mais um pouquinho de cola, olha. Ó, Jesus. Jesus deu um milagre. Mais um pouquinho de ativadora. Gente, esse ativador tá muito forte, muito mesmo. Então ele pode sim deixar a slime dura. E a minha, eu vou mexer logo assim no chão. E tem mais melhor de fazer, né, cara? Eu te vou dar, Gente, como tá ficando ruimzinho. Só que tem que mexer. só na página, eu tô com outro pedacinho, Tem quantas músicas do Flamengo? Oi? Ó, Arrow e cola branca. Cola branca, BRH. W. Yeah. Ó, gente. Tem que mexer. Senão não dá. Ó, gente, já tá dando certo. A da minha amiga, ela ainda não mexeu muito. Então a dela, eu vou fazer a minha primeira do que a dela. Parece que a dela, ela não mexeu. O melhor time da América. E ó, gente, como tá ficando. A minha já tá pegando fogo. Isso só parece. Ai, gente, já tá desgrudando. Tem que mexer. Ah, tá acertando a mão de quem? Presidente. Isso aqui, a gente tá fazendo isso, ele foi bem confortável. Ah, não precisa ser convidado? Não precisa ser convidado? Presidente. É o presidente do clube. É o presidente da República. Aí. E da minha prima ainda tá Dando fogo. dando conta. Caralho. Aqui, olha aqui. Olha. Olha, gente, ele Caraca, se eles passar por aquela barreira.
Aquele de preto é a polícia? Que isso? Eu tô sempre pra tentar entrar. Olha, gente, meu telefone ontem já. E a minha prima ainda tá ali. Se eu fosse ela, a gente ia botar um pouquinho de ativador. Já. Olha, já como que ela tá ficando. Já no ponto meu já tá. Com a bandeira na mão, o Maracanã amassou. Essa coisa demorou a ativar. Caraca, Stúdio. O meu manto sagrado. Caralho, isso é um sinal, mano. Como é que subiu ali? A torcida dela Como ele subiu e como ele vai descer? Gaga. Ele vai A esperar. torcida dela. E aí, o artilheiro. Olha lá. Todo jogo nessa guerra, maraca gritar, hoje é festa. Mãe,